Boa tarde, pessoal. Até que enfim, hoje, dia 30 de abril, não é mais futuras instalações, são as instalações do nosso Senai aqui de Tatuí. Quero que vocês me acompanhem, vejam como é que ficou o prédio, que está sendo entregue simbolicamente hoje, dia 30, ou seja, o nosso compromisso de entregar dia 1º o prédio já está sendo concluído. Aqui está meu amigo, meu companheiro Ronaldo do sindicato. Parabéns, Ronaldo. Obrigado, parabéns a todos nós. Aqui está o Rezende, nosso responsável pelo Senai, que está recebendo aqui hoje as chaves do nosso prédio para, em seguida, começar a equipar todo o prédio e ainda no mês de maio, se Deus quiser, a grande inauguração com o Paulo Escasso e com os cursos do Senai. Vamos entrar aqui e conferir o prédio aqui? Tá, meus amigos aí, vereador Maurício Baroni. Pessoal, aqui quero que vocês tenham ideia de como é que ficou as instalações aqui do prédio do Senai. Aqui vai ser uma sala de aula totalmente adaptada ao Senai. Rezende, explique para mim aqui o que vai ser feito nessa sala de aula aqui. Essa aqui vai ser a oficina de mecânica de usinagem, tornearia, ajustagem. Maravilha. Ficou nos padrões Senai? Ah, no padrão, sim. O SESI, a prefeitura, deixou 100%? Ok. Então tá bom, beleza. Ronaldo, tá aprovado, Ronaldo? Tá aprovadíssimo, prefeito. Beleza. Aqui vai ser uma sala de aula aqui também, né? Laboratório de informática. Ah, um laboratório de informática. Totalmente... Aplicado, já feito com os padrões Senai. Tudo feito com os padrões Senai, né? Feito com os padrões Senai. Uma obra que a prefeitura custeou ela totalmente, né? Totalmente. Toda parte da estrutura. Certo. De acordo com o Senai exige. Aqui, isso aqui é um corredor, né? Estamos vendo aqui. Vai ser uma sala de aula FIC, né? Uma sala que a gente está disponibilizando para as aulas mais teóricas do que as dos laboratórios, né? Não são aulas materiais. Certo. Aqui também seria uma outra sala igual. Ok. Para vocês verem o tamanho da sala, né, Sandra? Sim. Nós temos uma outra sala aqui também. Vamos lá. Um auditório, um fórum, né? Uma reunião maior. Ótimo. Perfeito. As atividades do restauro, né? Também. É, vai ter aqui já salas também para fazer as aulas de restauro, né? E aqui embaixo, né? É uma grande. Nossa, aqui embaixo é o nosso oficina. Laboratório de solda. É isso, aqui. Muito esperado. Aqui é o laboratório de solda, é um curso que todo ano tem uma demanda muito grande aqui na cidade. As bebidas indústrias, né? Sim. As indústrias metalúrgicas aqui. Então, isso aqui vai ser o grande. Esse é o nosso sonho, o né? O nosso sonho em vida agora aqui, né? Então, aqui. Vocês estão vendo aqui um sonho realizado. Todo o laboratório. Que vai ser agora, né, Rezende, equipado com todos os equipamentos de solda do Senai, a partir agora desse mês começa, né? Isso, começa a ser, vir né, de outras escolas aí, equipamentos para montar toda a oficina. A toda a infraestrutura para os alunos poderem começar a ter aula aqui, né? Isso. Manhã, tarde e noite, vamos estar atendendo o jovem aprendiz, que também é uma demanda grande da cidade, e as pessoas que querem se requalificar, né? Que você está precisando de uma requalificação em solda, em torno, que as indústrias estão precisando das pessoas, dos profissionais, mas que eles realmente tenham certificado, que eles saibam, né, sejam qualificados pelo Senai. Maravilha. Então tá aí, um grande abraço. Gostaria que todos tivessem ideia do trabalho que foi para fazer tudo isso daqui, juntamente com o trabalho dos nossos funcionários municipais, que deram esse acabamento maravilhoso. E agora vem a parte do Senai, que é equipar todo o prédio para a gente poder trazer os alunos, qualificar os alunos para o mercado de trabalho. Um grande abraço, obrigado e até mais.